Ai, tema. Vamos com a Pamela Belotti. É minha filha, Belote, cara. Belote é vai parar tudinho, né, mano? Vem cá, mano. Tem que entender, minha filha. A próxima Belote é essa aqui. Ó, essa aqui. Essa vai também. Essa é minha sobrinha. The blacksmith and the artist reflected in their art. They forge their creativity closer to the heart. Closer to the heart. Vamos voar, mano! Olha ela aí, tremendo igual bambuzinho verde. Não. Muito bom, adorei. Show do milhão!